funcionando? Ah, e aí? Testando. Vai, meu Deus do céu, ainda. Você como integrante do... Diabo, meu Deus do céu. Você como integrante do projeto Dose... Estamos aqui no auditório, professor Dr. Abílio Baeta Neves, momento em que está acontecendo uma palestra de capacitação dos integrantes do projeto Dose Mais Forte. Palestras como essa são de integral. Alex, para você, sendo biólogo marinho, como você se separa? Uma vigília com toda a liderança da Força Jovem. Eu queria saber do senhor, pastor, qual é a importância de uma vigília para a Força Jovem? O quê? Crack, tire essa pedra do seu caminho. Oi, galera, boa tarde. A gente está aqui no meio da Praça da Sé, como você pode observar. Eu sei que os meus jovens estão aqui, está chovendo, que é uma maravilha. Mas se você nessa campanha, vamos levar isso em frente, não deixa de ser apenas um dia. Essa campanha, a gente tem que fazer todos os dias. Jovem não só do crack, mas do que é de droga, o problema que tem enfrentado. Então você também faz parte dessa campanha, crack. Tira essa pedra do seu caminho. A construção da casa da Dona Maria durou 45 dias. Neste período, ela, a filha e os netos ficaram na casa de parentes. Agora, com um novo lar, renasce a esperança de um futuro melhor. Ele que age ativamente contra o tráfico e corrupção, dentre outras formas de ilicitude. E ele, conhecendo o trabalho da Força Jovem, se propôs a nos ajudar a firmar uma parceria, de forma que o trabalho venha a desenvolver mais e mais. We'll be right back.
Visão, planejamento, realização. EPR Sampa. Trabalho duro, mas vale a pena. Vale a pena para você poder curtir aí de maneira saudável um bom programa, para você saber sobre o trabalho do pior de outros estados, para você também estar na Yurt TV participando com a gente. Mas você também parte do VPR, não só do VPR Sampa, mas do VPR Rio, que fundou o VPR, VPR Bahia, do Nuke, no Mato Grosso do Sul, em todos os estados do Brasil. Vem trabalhar com a gente, vem cá, bora.